O pedido de registro da candidatura a deputado federal de Paulo Maluf, do PP, foi negado pelo Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo. A Corte Eleitoral aplicou a lei da ficha limpa para barrar a inscrição de Maluf. Ele foi condenado pelo Tribunal de Justiça do Estado em 2013 por improbidade administrativa. O político ainda pode recorrer da decisão.